meus amigos? Como é que vocês estão aí? De boa? Marcha nos projetos em 2023? Tô cheio de projeto, hein? Se Deus quiser, esse ano aí, Deus dá saúde, o resto a gente corre atrás, né? E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos, vamos buscar, vamos realizar nossos sonhos, trabalhar bastante aí, né? Botar bastante revisão nos carros aí, né? Bom, seguinte, muita pergunta. Meu, quase todo dia eu recebo essa pergunta. Fiquei pensando, meu, até que eu vi um comentário dos caras falando que de vez em quando começa, será que compensa fazer um vídeo desse? E eu vou fazer, é o quê? É, os três cilindros, vocês já sabem que dá muito BO no motor, e o D4D, que é 1.0 16 válvula, quase nada, bem pouco, entendeu? Então muita gente pergunta, Maico, eu tenho um três cilindros, 2017 em diante, eu posso fazer o upgrade, que é o quê? Tirar o motor, se der pau, tirar o motor do três cilindros, colocar o motor de 1.0 12 válvulas? Bom, é o que eu respondo. É, muita gente tem essa dúvida. Dá pra fazer. Só que o projeto do carro não é para esse motor. Esse projeto, ou ele aplica 1.6 16 válvulas, com motor Nissan, tá? Ou ele aplica o 3 cilindro. Se você quiser colocar um 16 válvulas, você vai ter que... Até dá, entendeu? Só que você vai ter que fazer muitas mudanças. O câmbio é diferente. O câmbio não é o mesmo. Então, teria que fazer um upgrade de câmbio. Eu não sei falar se o câmbio do 3 cilindros serve no motor D4D. Isso daí eu não sei falar, porque eu nunca tive oportunidade de ver os dois fora para poder analisar. Caso dê muita sorte, que eu acho difícil casar, era só colocar o motor, né? Mesmo você, se você tiver que trocar tudo, como que seria? Você gastaria muito dinheiro, muita grana. Não é só, ah, vamos trocar o motor. Ah, tirar, colocar o motor 4 cilindros ali e resolver o problema. Não, meu amigo. Nem começou os seus problemas. Uma que você vai ter que comprar o motor. Suponhamos que você tenha que comprar o câmbio também, com as almoço cinético, com tudo. Parte de suspensão eu acho que é ok, praticamente é igual. Comprar os eixos, tudo, porque os eixos mudam. É, você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que fazer uma adaptação no motor. O que é isso? Ver se o coxinho casa certo, que eu acho que não casa os coxinhas, alturas, né? Altura de câmbio, fixação. Então, assim, primeiro ponto é comprar o motor e o câmbio. E o segundo é fazer a adaptação, adaptar os coxinhos, né? A partir do momento que ele esteja adaptado seguro, o que você faz? Chicote, meu amigo. Você vai ter que mexer com o chicote inteiro. Pode pegar o chicote do 3 cilindros e jogar no lixo, que não vai servir, tá? Você vai ter que comprar o chicote todinho, adaptar o chicote no carro, colocar lá, e comprar um módulo. O módulo 3 cilindros também você pega e joga fora, porque não serve. Você vai ter que comprar módulo chicote completo, tá? Aí complica, porque aí vai ter a ligação do módulo pro comutador. Então eu não sei essa parte aí, né, se serve ou se não serve também. Mas, meu amigo, você gasta muito dinheiro, não compensa. É, sinceridade, não compensa. Compensa você pegar, vender o carro e comprar um 4 cilindros que você queira, né? Você compra um 1.616. É o que eu falo, 3 cilindros. Dá muito problema. Dá problema, eu não posso quase nada. Vocês têm noção dos vídeos que eu posto de motor? É isso aqui, ó, do que eu recebo. Eu recebo muito, né? E não é tudo que eu pego. Tem motor que pode estar bagunçado, né? Se eu não quiser pegar, eu não pego. O cliente pode chegar e pagar aqui, ó. Se eu sentir que o cara não é um cara bom, um cara que vai me dar dor de cabeça, um cara que não vai respeitar, assim, a qualidade, o limite, ou quer economizar em alguma coisa para o motor ficar mais ou menos para passar para os outros, eu não faço, né? Eu não faço, eu vou falar para vocês que não tá nem compensando mais fazer motor. Eu não sei, nem sei se a gente vai dar andamento no segmento de fazer motor, tá? Não sei. Dá para fazer, fica bom? Fica top. Só que aí depende do bolso do cliente, né? E não é barato, vocês sabem. Ah, Michael, o carro não presta. O carro é um lixo. Não é, eu já falei várias vezes. Tem esses problemas? Muitos, tá? Eu tenho diversos clientes. Muitos clientes de Uber. Muitos clientes normal, que só tem um carro para passear, para ir trabalhar, percursos pequenos. Cara, não tem dor de cabeça. Eu mesmo. Eu só vou da minha casa, vou pra oficina, volto, de vez em quando dou uma voltinha aqui. De boa, né? Agora, se macetar 300, 400 km por dia, colocar qualquer tipo de combustível no carro, negligenciar a manutenção, negligenciar a troca de óleo, meu amigo, aí esquece, né? Aí depois falar que o carro não presta, que o carro é um lixo. Tô passando a mão na cabeça de Renault não, viu? Tô passando a mão não. Tem seus problemas seríssimos. Tem sim. Como todos os carros têm, entendeu? Mas fazer adaptação sai muito caro, meu amigo. É, sai muito mais barato você comprar um motor zero quilômetro, colocar
e pagar a mão de obra. Do que você comprar um motor, comprar câmbio, fazer adaptação, módulo, chicote. Mas aí é cada um, né? Então, assim, dá pra fazer, mas sai caro. Sai... Mike, um preço, não sei nem te falar, tá? Não sei nem te falar de questão de preço, quanto que é a adaptação. Sei que a adaptação não é barato, né? Projeto, muda tudo, né? Os caras poderem fazer ali. E não sei, né? Se ele vai puxar legal depois ou não vai. Creio que sim, né? Mas, galera, se o motor foi projetado para aquele carro, tem que manter. É o que eu falo. Leve numa oficina boa. Não precisa trazer para mim. Leva numa oficina que tenha conhecimento, né? Toda cidade tem oficina ruim demais. Tem mais oficina ruim do que oficina boa. Infelizmente, né? Tem oficina que... Infelizmente, as oficinas, galera... O cliente chegou. Primeira vez. Buf, ganhou o cliente, fez mal feito. Ah, ele não vai voltar mesmo. Não precisa voltar, não. Não é assim. O cara tem que fidelizar, cuidar do cliente. Esse cliente te traz mais um cliente, né? Um cliente que te queima para 10. Mesmo se as pessoas não te conhecerem. Vai passar, ah, fez isso aqui. Mesmo se não for aquela totalmente verdade. Então, assim, tem que ter cuidado. Tem que ter cautela. Lidar com pessoas não é fácil. Não é fácil, né? Cada um é do jeito, cada um tem um temperamento. Tem uns que é mais cismado, tem uns que é mais relax, de boa, né? Então, mas é assim mesmo, né? A gente tá que lidar com todo comércio, lidar com pessoas, né? Então tem que ter o bom senso das duas partes aí, tá bom? Mas é isso aí, galera. Eu dei meu opinião pra vocês aí. Dá pra fazer, mas fica muito caro. Não sei se é viável, beleza? Gostou? Deixa um like pra nós aí. Não esquece, se inscreve no canal e fui!